Em sessão de debates temáticos no plenário, os senadores discutiram o novo Acordo Mundial do Clima, assinado no final do ano passado em Paris, e o que deve ser feito para que as metas possam efetivamente ser alcançadas. Pelo acordo assinado durante a COP21, 195 países assumem compromissos para a adoção de medidas que vão garantir que o aumento da temperatura do planeta não ultrapasse 2 graus centígrados até 2100. Reduzir a queima de combustíveis fósseis, como petróleo e carvão, é fundamental para isso. O custo dessa mudança, em grande parte, foi assumido pelos países ricos. A partir de 2020, eles vão investir 100 bilhões de dólares por ano nos países em desenvolvimento para reduzir as emissões de gases do efeito estufa. Não podemos deixar de reconhecer que os países em desenvolvimento e desenvolvidos devem ter responsabilidades diferentes. Até porque as nações menos desenvolvidas tiveram historicamente menor participação no aquecimento global. Todos nós temos orgulho do nosso país poder apresentar o papel que tem desempenhado no sentido de estabelecer um limite para a mudança do clima e para o estabelecimento de políticas que visem o desenvolvimento sustentável no mundo. Conciliar a preservação ambiental e o desenvolvimento econômico foi a tônica do novo Código Florestal Brasileiro, aprovado em 2012. A lei recebeu críticas e elogios. A nova lei não apenas consolidou desmatamentos ilegais, como diminuiu a proteção da vegetação nativa em terras privadas. Eu sou mais otimista em relação ao Código Florestal brasileiro. Precisava ter uma ação proativa e uma ação de fomentar a recuperação daquilo que havia perdido. Penso que ele aponta para isso aqui no Brasil. O cadastro funcionará como uma base de dados com informações sobre as áreas de preservação de cada propriedade, além das atividades desenvolvidas. Eu estou falando de áreas que existem de vegetação nativa, preservadas em propriedade privada, sem nenhum tipo de controle ambiental sobre ela, ou seja, passível de supressão. O que vai exigir, certamente, um incremento tecnológico para que você possa produzir mais numa área menor, preservando aquilo. Isso chama-se agricultura de baixo carbono, isso chama-se as novas tecnologias de produção de alimentos no Brasil, onde você traça a redução de emissões, onde essa vegetação passa a fixar carbono também. Além do valor da biodiversidade, você contabiliza como fixadora de carbono. E isso é uma nova agenda. Com informações georreferenciadas, o Cadastro Ambiental Rural registra as áreas de preservação de cada propriedade, além das atividades desenvolvidas. Apenas os produtores que realizarem o cadastro dentro do prazo é que terão acesso aos programas de regularização ambiental. Esses programas são previstos como um mecanismo para regularizar o cadastro das propriedades que não respeitarem os limites mínimos de reserva legal ou de áreas de preservação permanente previstos no Código Florestal. Sem o cadastro, os produtores também vão enfrentar restrições no crédito rural a partir do ano que vem. Apesar da exigência obrigatória do cadastro para o crédito, para acesso ao crédito, acontecer somente em 2017, os bancos, as instituições financeiras, o mercado já está pedindo o cadastro ambiental rural como uma forma de terem segurança ou mitigação de risco no investimento, ou compradores de insumos agrícolas, dizer, olha, estamos comprando produtos agrícolas de propriedades que estão regulares com a questão ambiental, que estão inscritos no Cadastro Ambiental Rural. O diretor do Serviço Florestal Brasileiro faz questão de mostrar que o sistema é extremamente amigável e qualquer pessoa pode realizar o cadastro. No momento que baixa um aplicativo do CAR e que sinaliza qual é o município, estado e município, essa é a qualidade das imagens, são imagens de satélite de alta resolução de 5 por 5 metros. A ideia do sistema é exatamente essa, que o proprietário e possuidor não dependesse de assistência técnica obrigatoriamente. Ele pode, conhecendo sua propriedade, e o produtor conhece melhor do que ninguém, ele olhando a sua área de cima para baixo, ele tem como identificar, não, aqui passa a propriedade do meu vizinho, aqui tem uma estrada, aqui tem o rio, aqui está a minha sede, aqui está o armazém onde eu guardo meus produtos. Ele pode
intuitivamente, ele, mais do que ninguém, conhece os limites dele, de modo que ele possa vir a fazer o perímetro da sua propriedade, de modo que ele possa declarar as suas áreas de preservação permanente, a sua reserva legal e suas áreas de uso restrito. A Câmara Brasil-Alemanha de São Paulo organiza uma delegação de pequenos e médios empresários para visitar a Feira IFAT, um dos maiores eventos mundiais de tecnologias sustentáveis para tratamento de água, esgoto, resíduos e matérias-primas. A feira acontece entre 29 de maio e 4 de junho em Munique, na Alemanha. Para mais informações, entre em contato pelo telefone 11-5187-5149 ou envie um e-mail para mambiente@ahkbrasil.com. A comissão que acompanha a construção da usina hidrelétrica de Belo Monte fez mais uma visita ao município de Altamira, no Pará. Os senadores estão preocupados com o atraso na entrega das condicionantes, uma série de obras previstas como condição para que a construção da usina fosse autorizada. A obra de 30 bilhões de reais começou há 5 anos e afetou diretamente a vida de 120 mil pessoas em 2 municípios, Altamira e Vitória do Xingu. 4 senadores foram fiscalizar os trabalhos e as condições de vida da comunidade. Eles são Flecha Ribeiro e Paulo Rocha, da subcomissão que acompanha as obras de Belo Monte, e Davi Alcolumbre e Eumano Ferrer. Em 2 dias, os senadores visitaram a usina, escutaram a população e vieram checar o andamento das obras das condicionantes. As condicionantes são exigências feitas à Norte Energia para ter a licença de operação. Nesta audiência pública, os parlamentares escutaram as comunidades indígena e pesqueira, agricultores, Ministério Público. E as queixas foram muitas. Aumentou o custo de vida, aumentou a violência, muitos reassentamentos não têm acesso às infraestruturas necessárias para o povo viver bem, como escolas, praças, acesso a, ou seja, vias pavimentadas para a população ter acesso, né? Os senadores visitaram um dos 5 reassentamentos construídos para abrigar 3.700 famílias. As casas ficaram prontas, mas os moradores reclamaram que as ligações de água e esgoto não. O hospital prometido está lá, mas os equipamentos comprados antes foram para outra unidade de saúde. Para os senadores, falta sintonia entre empresa e prefeitura. Eles decidiram marcar uma audiência com os responsáveis em Brasília. Eu tenho certeza que nós vamos ter o apoio tanto do prefeito de Altamira, quanto do presidente da Norte Energia. Vocês têm que sentar e resolver o problema, sintonizar qual é o problema. Aí nós vamos mediar para poder solucionar esses problemas. A expectativa é que alguma coisa melhore com relação ao que está. A gente sabe que para resolver tudo definitivamente vai precisar de muita luta. Em Pernambuco, a Embrapa promove o primeiro simpósio do bioma Caatinga. O evento promete reunir diferentes atores em um debate sobre os processos ecológicos do bioma, o aproveitamento dos recursos naturais e o combate à degradação da Caatinga. O simpósio acontece de 7 a 9 de junho no auditório da Embrapa em Petrolina. Para saber mais, acesse o portal da Embrapa, www.embrapa.br. Em 2013, o Ecosenado conheceu o trabalho de conservação da onça desenvolvido pela ONG Nex. Uma fazenda a 80 quilômetros de Brasília é o território seguro para as onças no Planalto Central. Nex é a sigla que designa a expressão No Extinction, nome de um projeto iniciado quase por acaso depois de uma visita ao zoológico de Brasília. Iniciou no ano de 2000, quando eu conheci a primeira onça da minha vida, que eu nunca tinha visto um animal assim. E a partir do momento que eu vi essa onça que estava numa situação crítica, e perguntei como é que eu podia ajudar, o que, que eu podia fazer, já que eu tinha uma fazenda, acabou dando tudo certo, então ele veio para cá, só que ele foi o primeiro de muitos. Pelo caminho, as marcas de um habitante livre no território das onças. No final de 2012,
uma onça preta foi avistada nos arredores do Nex. Capturada pelo Ibama, recebeu uma coleira de monitoramento. Nós capturamos ela no dia 11 de janeiro de 2013 e colocamos nela, então, um colar GPS. Esse colar emite sinal para a gente e permite a gente visualizar o deslocamento desse animal no fragmento de cerrado. A bióloga Marina Carvalho trabalha junto ao Nex acompanhando os passos de Xangô. Ela explica como são instaladas as câmeras que fornecem informações sobre o comportamento dos animais. Aqui está um bom lugar para nós instalarmos a câmera. Então a primeira coisa a se fazer é limpar o ambiente. Como ela é sensível ao movimento, então a gente tira um pouco a vegetação para não filmar o movimento das folhas, né? Certo. Só quando o animal passa. Para não confundir, né? Isso, exatamente. Nós instalamos ela a uma altura em que registra toda a gama da fauna, desde cutia até lobo-guará, dos animais mais baixos até os mais altos. Cada indivíduo desse que ainda está vivo e tem uma genética disponível é propriedade da nação brasileira. É então, parte da nossa biodiversidade. Exatamente. Né? A gente tem que correr para salvar um a um. Quem sabe a espécie a gente consiga também. Né? Três anos depois de conhecermos o trabalho do Nex, surgem sinais de que as estratégias para a preservação da onça estão dando certo aqui no Distrito Federal. Pela primeira vez, as câmeras do Nex flagraram uma onça com um filhote na região do Parque Nacional de Brasília. A partir do momento que a gente começou a conhecer melhor o Xangô, que é a onça melânica de vida livre, que monitoramos via colar GPS, começamos a nos perguntar, Xangô está sozinho? Cadê os companheiros de Xangô? Onde estão as outras onças, né? Então, a partir daí, a gente estendeu o monitoramento para todo o entorno do DF e dentro do DF também. A gente tem os registros em Corumbá de Goiás, com o Xangô, no norte do DF, com três indivíduos melânicos e um pintado, e também na Estação Ecológica de Águas Emendadas. Isso de onça pintada. Já as onças pardas estão presentes em todas as áreas de monitoramento. Na verdade, a área do DF, do entorno do DF, tem grandes fragmentos de áreas preservadas, que ainda mantém algumas populações de animais de grandes mamíferos, como o porcos-do-mato, os caititus e os felinos, que geralmente estão associados com a abundância de presas no local. Quando a gente tem um registro de animais topo de cadeia, quer dizer que os fragmentos florestais eles estão íntegros, eles apresentam todos os atributos ecológicos necessários para sustentar um predador topo de cadeia. Isso quer dizer o quê? Que todos os animais, todos os elementos que estão abaixo dele também estão preservados. No entanto, esses animais estão se reproduzindo e necessitam de grandes áreas de extensão, né? A onça pode ter aí uma área de vida de mais de 200 km quadrados. Então, necessitam de grandes áreas para encontrar outros indivíduos, né? Para encontrar abrigo e alimento. E esses animais, eles são solitários e territorialistas. Então, os filhotes ou até outros indivíduos que entram nesses territórios das onças, elas expulsam, né? Eles têm essa necessidade natural de dispersão, de procurar novas áreas para ocupar e ali ter seu próprio território, sua área de vida. O Parque Nacional de Brasília, uma das principais reservas florestais do centro-oeste brasileiro, registra a presença de felinos, além de uma rica biodiversidade. O parque é vizinho de áreas urbanas na capital do país. O Parque Nacional de Brasília está muito próximo de grandes aglomerados urbanos, né? Então a gente tem o plano piloto, a gente tem várias cidades muito próximas do plano, a gente tem quase 1 milhão de pessoas ao redor, né? E ainda assim o Parque Nacional de Brasília ele consegue cumprir com os objetivos que ele foi criado, né? Ou seja, além da distribuição da água, né, que tem água que sai daqui que vai para o plano piloto, a gente também tem a questão da conservação da biodiversidade, né? Isso demonstra muito claro assim, que ele está cumprindo esse papel. E é super importante isso. O grande detalhe é que assim, a gente está ficando cada vez mais isolado nessa história, né? Ou seja, o Parque Nacional está se transformando numa ilha. As onças elas têm capacidade de andar, a gente tem registro de andar dezenas de quilômetros numa noite só. E, então,
é muito importante que haja bastante planejamento na questão da ocupação, da nova ocupação do DF, né? Onde serão as áreas, onde terão indústrias, estradas, novos condomínios, né? Então tudo isso interfere na migração e no território desses animais. A importância que existe de você manter corredores, né, com outras unidades de conservação para tentar garantir justamente a preservação dessas espécies. A pergunta que eu faço é: daqui a 20 anos, será que o povo do DF vai querer ter as onças? Né? Vai querer que elas existam aqui ainda? Né? Então, o que a gente precisa fazer para conservar esse grande grupo, né, esses grandes felinos que a gente tem ainda aqui no Distrito Federal? Esse foi o Ecosenado. Mande o seu comentário ou sugestão pelo telefone 0800-612211 ou pelo e-mail ecosenadotv@senado.leg.br.